Olá, sou o professor Paulo Gomes Lima, do Departamento de Ciências Humanas e Educação, da Universidade Federal de São Carlos, campus Sorocaba. A pesquisa que passamos a relatar foi desenvolvida por iniciativa do nosso grupo de estudos, o GEPLAGE. É uma sigla que significa Grupo de Estudos e Pesquisas, Estado, Políticas, Planejamento, Avaliação e Gestão da Educação. O projeto que desenvolvemos recebeu o seguinte título: Conselhos Municipais de Educação da Região Metropolitana de Sorocaba, RMS, a qualidade socialmente referenciada entre iniciativas exitosas e contextos adversos. O desenvolvimento dessa pesquisa contou com financiamento do CNPq, muito importante, o que resultou na publicação, em todas as suas fases, de três livros compondo essa coleção, denominada Conselhos Municipais de Educação. Foi muito legal. Deixe-me brevemente sintetizar o que a pesquisa compreendeu. Vejam só, os municípios brasileiros, como representantes mais próximos da vida social da população, a partir dos anos de 1980, ao conquistar o reconhecimento de ente federado e sua correspondente autonomia, deveriam empreender ações para o planejamento e implementações, dentre outros, da qualidade da educação. Dessa inquietação é que surge o presente estudo. Isto é, trata-se de uma pesquisa na área de política e gestão da educação, cujo objetivo é analisar as iniciativas de 9 municípios da sub-região 3 de Sorocaba, a partir de seus respectivos conselhos municipais de educação, quanto ao planejamento e implementação dessa qualidade socialmente referenciada entre devolutivas exitosas e contextos adversos. E o escopo metodológico do projeto foi desenvolvido por meio de pesquisa qualitativa, consistindo em análise bibliográfica e documental e a coleta das devolutivas dos respondentes. Também buscamos identificar a realidade da consolidação ou não dos conselhos municipais de educação da sub-região 3 de Sorocaba, em número de 9, o seu papel na elaboração do PME, o Plano Municipal de Educação Local, e formas de acompanhamento, considerando a qualidade socialmente referenciada como ponto de recorrência. Discutimos os fatores explicativos das iniciativas exitosas e contextos adversos dos municípios que tinham melhor rendimento ou não, né, no IDEB, e o papel dos conselhos municipais de educação nesse processo. Os resultados foram diversos, mas a síntese aponta que a ideia de gestão democrática e de qualidade socialmente referenciada, embora sejam assuntos e termos amplamente difundidos nas políticas educacionais do país, nos municípios também, tem aplicação muito difusa. Por outro lado, existem iniciativas significativas em fazer valer a participação dos segmentos sociais como canais de legitimação da gestão democrática, por exemplo, em 3 dimensões. E conseguimos organizar essas 3 dimensões para entender o papel dos conselhos entre iniciativas exitosas e contextos adversos. Primeiro, as estratégias, enfrentamentos, né? As estratégias foram um encampamento de ações, mas algumas dificuldades foram a influência do poder público, a divulgação de ações ainda incipientes, o desconhecimento por parte de muitos membros da Secretaria da Educação sobre as atribuições e funções do Conselho, a ausência, muitas vezes, de apoio para trabalhos complementares, né, acerca de como organizar os trabalhos do Conselho, as mudanças no Poder Executivo, a ausência de planejamento de propostas educacionais pelo poder público local, a ausência de financiamento para a formação de conselheiros, também foi outro tópico dificultador, a ausência de membros da sociedade civil organizada entre os conselheiros. Entre os mecanismos favoráveis, a criação de site, criação de debates,
espaços abertos para a comunidade participar, né? Em alguns conselhos percebeu-se que o debate sobre temas educacionais, a emissão de pareceres sobre assuntos pedagógicos e legais, aproximava muito mais a comunidade da vida social, né? Junto à Câmara, junto ao Executivo. A abertura de palavras abertas para a sociedade em todas as reuniões foram outros tópicos, outras estratégias favoráveis. Nesse contexto todo, desde a criação, desde a sua implementação e os futuros projetos a serem trabalhados, muitos conselheiros demonstraram muita vontade de realmente atuar de uma maneira a transformar a sua localidade, de trazer contribuições significativas, e aí colocaram, por exemplo, como estratégias, assuntos que deveriam ser debatidos para chegar mais proximamente à comunidade, não é? E os meios de socialização, de comunicação por meio dos colegiados, criação de bancos de dados para poder a comunidade ter um maior acompanhamento das ações do município em relação à educação. Agradecemos a coordenação do LAB, o Fiscar Clique Ciência, por esse espaço de discussão. Foi muito legal, obrigado pela oportunidade. Estamos à disposição para futuras contribuições. Grande abraço a todos.